Paulo César Fonseca da Cunha, mais conhecido por César Bode, foi preso por policiais do DENARC. Na casa dele, que fica no bairro da Jordoa, foram encontrados aproximadamente 600 gramas entre cocaína e crack. A droga estava escondida no encanamento de esgoto da residência. Essa já é a terceira vez que César Bode é preso. Já foi concedida duas vezes liberdade provisória para ele. Pelas duas vezes ele havia sido preso por tráfico de entorpecente aqui pelo DENARC, na rua da Iracema, no bairro Jordoa. E após sua liberdade provisória, nós vínhamos monitorando o César, porque tinha informação de que ele continuava o tráfico. E realmente, na data de hoje, nós fizemos a abordagem no momento que ele chegava no bairro. Ele estava com a chave da residência, né, onde ele havia sido preso anteriormente. Nos deslocamos até lá e encontramos aí aproximadamente 600 gramas entre cocaína e crack dentro do cano de esgoto, debaixo da pia. Semelhante a uma apreensão que já havia sido feita ali também naquela mesma rua. Outro caso também foi registrado no Departamento de Narcóticos. Trata-se de Anísio Cerqueira Silva, vulgo Boi. No último dia 2 de setembro, policiais do SEIC localizaram cerca de 3 quilos de maconha e meio quilo de crack na casa onde ele mora. Hoje, o acusado foi até a delegacia prestar depoimento e, para surpresa do delegado, foi descoberta uma outra condenação de 5 anos de pena contra ele, pelo crime de corrupção ativa. Anísio Cerqueira deve ser conduzido para o centro de triagem em Pedrinhas. Trata-se do Anísio Cerqueira, conhecido por Boi, também um traficante de médio porte, só que do bairro de Fátima. No dia 2 de setembro, policiais do SEIC deram cumprimento a um mandado de busca que eu havia representado, junto à Vale Entorpecente, e na residência dele foi encontrado 3 quilos de maconha, aproximadamente meio quilo de crack. No momento da apreensão, o Anísio não estava na residência, então na data de hoje ele se apresentou aqui juntamente com o advogado para prestar depoimento nesse inquérito, que apura a autoria no crime de tráfico. E aqui, após uma pesquisa no sistema, eu detectei que ele possuía um mandado de prisão por sentença condenatória por 5 anos de prisão em regime fechado pelo crime de corrupção ativa, sendo que ele já é condenado por crime de tráfico a pena de 8 anos e que já havia cumprido. Só que nesse processo de corrupção ativa ele havia recorrido para o tribunal e somente agora saiu esse mandado de prisão e ele deve cumprir esse restante de pena. Com relação ao Anísio, qual o procedimento a partir de agora, delegado? Isso, ele vai ser encaminhado para o centro de triagem, onde vai responder, vai cumprir essa pena de 5 anos, além do que ele vai ser indiciado aqui mais uma vez pelo crime de tráfico, porque ficou comprovado no inquérito policial que ele é proprietário dessa droga encontrado à época pelos policiais do SEIC.